Salve, salve galera, tudo bem com vocês? Espero que sim. David Gamer na área para mais um vídeo aqui para vocês. E no vídeo de hoje vamos falar um pouquinho se vale a pena jogar ou não e conhecer um pouquinho mais do mais novo lançamento que acabou de chegar para Android e iOS. Galera, eu tô falando do game A3 Still Alive. O próximo, né, o mais novo grande MMORPG da Netmarble, galera. O game, inclusive, já está disponível para baixar, tanto no Android quanto no iOS. O game, basicamente, é uma mistura, né, de fantasia clássica dos RPGs com um Battle Royale. O título, inclusive, já está disponível nas lojas de aplicativos do Brasil, mas os seus servidores só vão abrir amanhã, dia 10, a partir das 10 horas. Então você pode ir lá, fazer o download do game, inclusive baixar os arquivos adicionais e aguardar a abertura dos servidores, que ocorrerá amanhã, às 10 horas da manhã. Talvez o grande destaque de A3 Still Alive seja realmente o seu modo de Battle Royale. O game, basicamente, conta com um modo de jogo com batalhas entre 30 jogadores. E esse modo é ranqueada e garante que os jogadores tenham as mesmas chances de vitória. Porém, vale a pena lembrar que a Netmarble já tentou algo parecido com Lineage 2 Revolution. E aí, vocês é que vão dizer o resultado. Além do modo BR e do modo clássico, onde se enfrenta monstros e caminho pelo mundo do jogo, como se fosse o modo do game normal, A3 ainda vai contar com modos para jogar cooperativo e versus, cerco ao castelo, presença sombria e chefe mundial. Olha os modos interessantes que o game traz. E com gráficos realmente deslumbrantes, o game conta com 5 classes. As classes de Templário, Maga, Berserker, Assassino e Arqueira. E tudo naquele velho padrão de sempre, mas com uma pitada de customização a mais. Virou moda, né? Depois de Black Desert, os outros games de RPG vir nessa pitada de uma customização maior, de ter uma variedade muito maior de opções de você estar modificando a interface do jogador, característica do personagem, como skins, como roupa. Enfim, isso meio que virou uma moda e o game também traz um pouco disso. A3 Alive chega em boa hora para Netmarble. O game muito provavelmente será o substituto do já cansado Lineage 2 Revolution, galera, que apesar do sucesso já não encanta visualmente e nem na sua jogabilidade. É meio que um game com as suas mecânicas um pouco e um tanto quanto ultrapassadas. E meio que esse game veio para substituí-lo e trazer realmente algo novo, né, de novidade aos olhos dos fãs, de quem curtia a Lineage e agora vai poder migrar de repente para A3 Still Alive. É lógico que nós precisamos ainda cair mente dentro do jogo, destrinchar tudo o que for necessário para a gente saber se realmente o game valerá a pena e saber se ele realmente será um game que substituirá. Para quem já jogou o game na sua versão chinesa, sabe basicamente o que o game vai trazer. Não haverá nada de extraordinário, porém é basicamente aquilo que a gente já conhece e já jogou. Então não haverá grandes mudanças daquilo, tem muito padrão dentro do game dos RPGs, mas com esses elementos aí de Battle Royale, de algo desses modos, realmente é um atrativo a mais no game. Bem sucedido no seu lançamento na Coreia, o game realmente tem tudo para repetir o sucesso no Ocidente. O game chega em português e isso é ótima notícia, com uma ótima localização. O game foi desenvolvido pela Netmarble, tem publicidade dentro do jogo, é um game online, multiplayer, precisa de conexão com a internet, contém compras embutidas, requer um Android 5.1 ou superior, com Android 13.0, idioma português, e o game vai pesar 3 GB no seu armazenamento. Beleza, galera? Qualquer uma novidade ou notícias a mais eu trago para vocês aqui no canal. Lembrando que eu vou trazer também uma gameplay
Assim que os servidores forem abertos, provavelmente amanhã, eu trarei uma gameplay aqui, iniciando o game para vocês. Aqui foi basicamente para vocês conhecerem um pouco mais o game, um pouquinho mais do que o game trará, do que o game é, para vocês já poderem estar meio que por dentro desse até então aguardado MMORPG, que já teve o seu lançamento hoje e os servidores abrirão amanhã. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Até o próximo.